Fala aí pessoal, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o Lucas da Garcina Barrete e esse foi mais um vídeo especial do nosso amigo e cliente Lucas. Ele pediu nos vídeos passados, aí, nos vídeos anteriores, ele pediu o hino 37, ele não especificou os instrumentos, mas eu toquei na tuba e o Clóvis tocou no sax soprano reto. Logo após a vinheta, fica com o vídeo. Pessoal, gostaram do vídeo? Se gostaram, já deixa seu like, comenta, compartilha com seus amigos e não se esquece aí de se inscrever no nosso canal. Estamos querendo bater aí 1.000 inscritos logo, então se você conseguir, dê essa força pra gente, compartilhe bastante com seus amigos. E outra coisa, se você quiser um vídeo especial pra você, manda aí nos comentários que a gente vai estar realizando aí o seu desejo, o seu pedido. Até a próxima, pessoal!